Belíssimo dia para todos nós, mais uma bela de uma pescaria, o dia lá vem raiando, e nós estamos aqui nessa parada, posto de combustível, para fazer um abastecimento dos veículos, e pegando uma água mineral ali, de uma fonte mineral que nós temos aqui, nesse posto de combustível, pra gente pegar a estrada, né? Olha lá, meus parceiros aqui, meus parceiros, tá todo mundo aqui. Ora, fala Beg, Elião, Gilmar, Piau, Piaba, Traíra, eu pego... Eu pego todo tipo de peixe. Eu tenho esse negócio comigo, não. Fala, Meg. Uma balinha aí pra você. Uma balinha. Opa, beleza, você. Vou pegar duas? Muito obrigado, viu? Doçar aqui. Vem, vem, Meg. Eu pego todo tipo de peixe. Você não, você é da chuva. Tem ruim. Tiago, olha lá. Tem cara. Eu só quero ver dessa vez. Olha o que eu tô falando aqui, ó. Grabe, eu está aqui. Nós tá chegando na beira do rio. Vamos ver o que o Thiago vai pegar. Thiago tem 2 anos que não pega um peixe. É? 2 anos que o Thiago não pega um peixe. Ó, Thiago. Dessa vez, Thiago. Dessa vez, Thiago. Vai ser o cara que mais vai pegar. Dessa vez você não vai desatolar, não é só um dedo, não. É todos. Todos. Não, é. Ó quem é que tá aqui. É Leão. E aí, aí? Time forte, hein? Time forte. Você vai pescar? Vou pegar peixe, vou pegar dourado. Trairão, acho que eu esqueci. Ah. Câmera. Mas nós temos aqui os telefones aqui. Então é isso aí, nós vamos pegar a estrada agora. Paramos aqui nesse posto de combustível aqui, para poder abastecer, recarregar aqui os tanques e também as vasilhas de águas. E vamos pegar a estrada. Aqui nós estamos aqui na cidade de... próxima cidade de Pirapora. Vamos pegar mais aí um... 3 horas de viagem, a gente tá chegando, beleza? Até lá. Nós chegamos num trecho aqui agora, que o trecho aqui tá interditável, viu, Gilmar? Olha, você tem que jogar na contramão, tem cada cratera aqui, que eu vou te falar um negócio pra você, viu? Dá pra cair um caminhão inteiro dentro delas. Estamos andando a 20 km por hora, nesse pedacinho aqui, porque aqui é impossível. Você colocar uma velocidade. Antes num fazado, assim, que é dinheiro. Aqui, ó. Esse aí tomaram vergonha na cara e vim aqui olhar isso. O carro, no sentido contrário, tem que esperar você passar pra ele pegar a outra mão, entendeu? Vai entrar na contramão pra poder sair dos buracos. Tá horrível esse pedacinho aqui, viu? Aqui você tá andando de segunda, tem hora que você tem que jogar a primeira. Aqui, ó. Eu tenho que parar aqui já. Pra você ver. Segunda aqui. Aqui você tem que desviar desses buracos. Aqui já tem um carro parado ali, deve ter estourado o pneu. Deve ter caído no buraco aí pra frente aí, bem provável. Né, João? É, olha lá. Estourou dois pneus. Nossa, mãe, que horror esse pedaço aqui. Mas vamos. Daqui a pouco a gente sai desse pedacinho aqui, né? E a gente tá chegando lá no lugar. Tem um pedaço mais na frente aqui, um pedaço melhor um pouco, entendeu, João? Aqui, olha pra você ver, olha isso, olha isso. Aqui você tem que ser piloto de Fórmula 1. Piloto de Fórmula 1 para poder tá desvencilhando desses buracos aqui. Já a gente sai daqui, um minutinho aí. Beleza? Já deixamos um pedaço ali, né, Gilmar? Esburacado. Saímos dos buracos. Agora nós estamos agora no asfalto ecologicamente correto. Esse asfalto aqui, Gilmar, ó. Esse aqui é ecologicamente correto. Eles falam que é fabricado de produtos, né, recicláveis. Eu não sei como é que é feito esse treino. Você percebe que até a cor do asfalto é uma cor meio diferente, né? E essa estrada aqui nós estamos indo para onde? Sentido o quê? Aqui nós estamos indo sentido Patos de Minas, João Pinheiro, Paracatu, Três Maria, né? Mas só que a gente vai chegar lá, o Trevão do JK. Então, alguém que vai transitar nesse pedaço aqui fica sabendo aí que aí para trás tem uma... deve ter uma faixa de mais ou menos uns 10 quilômetros, né? Cheio de buraco. Vai com cuidado, muita atenção.
para poder não sofrer acidente e causar acidente na estrada. Não precisa pressa. A pressa é a inimiga da perfeição, não é? Você vê que uma tartaruga é tão linda, né? Navega o mar. Você vê como é que é assim. Então não precisa pressa. É paciência. Afinal de contas, nós temos a vida inteira para poder viver. Não é? É isso, Gilmar? É isso aí. É, já estamos aí na... Vivido já quase uns 40, não, né, Gilmar? Queremos viver mais uns 50, uns 80, quem sabe. Quando Deus nos der força, vida e saúde. Vou fazer 35 agora. Pois então, nós vamos viver. Então, se eu já cheguei até aqui na Baía da Paciência, eu levei foi 9 meses para poder sair da barriga da minha mãe. Não tive pressa, por que vou ter pressa agora? Beleza? Então, até a próxima parada ali. Pronto, deixando a estrada. Dá sentido aqui a Três Marias, João Pinheiro, Patos de Minas. Pegando aqui mais esse pedaço aqui. E... buraco aqui também, viu? Umas crateras aqui nesse pedacinho também aqui. Aqui a gente deixa aqui essa BR aqui, pega esse pedaço aqui. Vamos viajar aqui nessa estrada de terra, mais ou menos umas 2 horas de viagem. Para chegar lá no nosso destino, no canal dos peixes. Tava contando que essa estrada ia tá boa. O pedaço aqui tá um pedaço meio crítico. A gente aguarda que mais na frente aí ela esteja melhor. É o seguinte, nós tivemos que fazer essa parada aqui agora. Essa parada aqui é uma parada obrigatória, porque lá na beira do rio nós não temos lenha. E aqui a gente tem que pegar a lenha para poder cozinhar o feijão, fazer a feijoada. E vem Thiago chegando com mais uma peça de uma madeira aí. Essa madeira é para aguentar 2 dias lá, viu, Thiago? Tá ali, Gilmar vem com mais uma lá. Só Elion que vem com os braços vazios. Tem essa plantação de eucalipto aqui. E... tem umas peças lá, secas lá de baixo, que não tem problema a gente apanhar. Então essa parada aqui é obrigatória, né, Rosenberg? É. A gente faz essa parada obrigatória aqui. Sempre que a gente vem aqui, a gente faz essa parada para poder apanhar umas madeiras aí, umas lenhas, para poder cozinhar o feijão, fazer o almoço. Porque na beira do rio lá não tem lenha não, lá é só pedra, uma pedreira lá que... você precisar de um pedaço de um... pedaço de madeira lá. Olha lá, vai atravessando um bicho lá na frente, Gilmar. Tem um bicho lá na frente lá. Olha lá, Gilmar, é um tatu. Olha lá, não, é uma. Como é que chama? Paca? É uma paca. A cutia? Olha lá a cutia. E vai uma cutia lá atravessando a rua. Deixa eu dar um zoom pra ver se pega lá. Uma cutia passando ali. Olha lá ele, ó. Vou aproximar mais dela aqui. É uma cutia mesmo. Aí, nós paramos aqui para poder apanhar a lenha. Tem uma cutia ali, muito mansa, por sinal. Daqui a pouco elas pegam um carreirão, ó. Mas tá mansa essa bicha. Aqui tá cheio de bicho aqui, ó. Silvestre aqui. Olha lá, correu. Mudou pra dentro do mato. Mas olha lá, daqui eu tô vendo ela. Correu. Vamos voltar lá. Pegar a estrada. Isso aí. E aí, Gilmar? Fala, garoto. E agora aqui? Aí tá feio, né? O mar aqui fechando a estrada. Tá pensando que a vida do pescador, ela... chegando pra mais uma aventura, né? É fácil. Pra você caçar um peixinho pra você comer. Hã? Não é fácil não, passar viu? Com o pessoal aí, né? Olha aí pra você ver como é que é isso aí. A luta. É bem uma aventura mesmo, viu, Gilmar? Você falou tudo aí, uma aventura. Expedição. É isso mesmo. Aqui, você tá dentro de uma manga aqui, uma estrada fechada. Arranhando o carro todo. Aí, tô nem aí não. Depois nós arrumamos, né, Gilmar? Rosenberg, como é que faz?
Pronto. Nós chegamos aqui e vamos ver que não vai ajeitar aqui. Nós vamos descer. Então é o seguinte, pessoal, aqui nós já estamos já aqui na próximo à margem do rio. Só que o acesso aqui é um pouco complicado para vir de carro. Vocês viram aí que a estrada não é uma estrada muito boa. Você sai passando por dentro do mato. Aqui tem uma espécie de um estacionamento de carro, porque o carro não desce na beira do rio, não. Aqui nós temos uma serra aqui para baixo aqui de mais de 200 metros de altura. Aí a gente vai ver se a gente deixa os carros por aqui, estacionar por aqui, descarregar e levar nas costas a tralha. É, pra gente descer pro rio. Aqui já teve uma turma aqui que já saiu daqui hoje, deixou umas pedras de gelo aqui, ó. E essas pedras de gelo aqui, elas foram embora hoje. Tá fresquinha as pedras de gelo aí. Fresca, fresca, fresca. Aí, gelo fresco, que negócio é esse? E aí, ó, que fora é esse? Eu acabei de dar um fora aqui. Todo gelo é fresco. Tá igual aquela questão, enxugar o gelo. Você enxuga, enxuga, enxuga o gelo, nunca seca. Vamos ver aqui se dá pra gente descer por aqui, pra gente dar uma acampada aqui embaixo aqui, ó. Olha como é que é difícil aqui o acesso. Os carros. Nós deixamos os carros lá em cima. Estamos descendo aqui para ver como é que está o rio aqui. Mas, de qualquer maneira, o acesso aqui não é muito fácil, não. Você tem que descer a serra, essa pirambeira aí. Aqui, pelo menos, a gente está de descarregado. Não tem nada. A traia está toda no carro. Então, nós vamos descer para cá com a traia. Você vai perceber como é que a dificuldade é enorme. Essa descida aqui para nós chegar aqui na margem do rio aqui. Gelo ali? Ah? Tem uns pedaços de gelo ali? Não. Tinha gente aí, ó. Pessoal, hoje jogou gelo aqui. Aí agora? E aí, como é que tá lá? Ô, tá filé, vamos lá. Tá cheio, então, mano. Aqui, ó, pessoal. Aqui vamos ter que descer isso aqui, pessoal, ó. Descer com a traia todinha aqui. A dificuldade que é isso aqui. Vamos ter que passar. Vamos ter que passar com a traia todinha. Nas costas. Pra gente chegar lá embaixo. Olha o rio lá. Vamos ter que descer a traia, descarregar o carro. Descer a traia todinha pra cá. Dá uma olhada pra vocês verem a dificuldade disso aqui que a gente vai ter que encarar. Desde as 2 da madruga. Desde as 2 horas da manhã, na verdade, que nós estamos na estrada, né? A viagem lá pra cá é longa. Só de estrada de terra, são mais de 2 horas de estrada de terra pra gente chegar aqui. E aqui... Chegamos aqui agora, vai dar 9 horas da manhã. E vamos ter que fazer esse percurso aqui, ó. Tem que descer com a traia todinha. Oh, meu Deus. O máximo de cuidado pra gente não escorregar aqui. Escorregar aqui é perigoso quebrar a perna. Alguém deixou uma garrafa de café aqui, ó. Alguém esqueceu uma garrafa aqui, ó. Tá quebrado. Então é isso aí, ó. E aqui é a margem do rio. Vou mostrar pra vocês aqui o rio aqui. Vou mostrar o rio aqui. É, que beleza o rio. Pronto. É aqui que nós vamos acampar. Olha o rio aí. O rio tá aí. O rio tá com uma altura boa, né? Secou bastante o rio. E vamos acampar aqui, ó. Nessas pedras aqui. Na beira do rio. Aqui é o acampamento. E pescar aqui. Saindo os peixinhos aí, a gente mostra aí, tá bom? A gente vai estar mostrando o resultado aí da pescaria. Tá aqui um balde aqui, com o resto de ração que alguém deixou. Né? Tem uma lenhinha também que alguém já deixou aí. Um pouquinho de carvão. E isso aí tudo serve pra gente aí aproveitar pra poder... Né? Usar aí no nosso acampamento. Tem uma serva aqui também que alguém deixou. Já tem uma servinha ali, tô vendo ali os milhos. Deixaram até uma roupa aqui. E é isso aí, essa pedreira aí. Vamos descer atrás aqui, viu, pessoal? Aí vamos montar o acampamento aqui. Um minutinho só aí. Que a gente vai montar o acampamento. Ver o que, que vai dar aí, nossa pescaria. Eu tô numa expectativa muito boa. A nossa pescaria vai ser muito boa.
É, pessoal, o negócio é o seguinte. Boa parte da praia nós já carregamos pra cá. Aqui tá essa pedra de gelo aqui que pesa no mínimo 50 quilos. Estamos aqui ofegante aqui porque não é fácil, não é, Rosa? Hein, Rosenberg? Como é que é, Rosenberg? As pessoas chegam na cidade, você trouxe peixe pra mim? Trouxe peixe pra mim. Trouxe peixe pra mim, Rosa? Eu sou do New York. Hã? Aí, ó. Aí. Já trouxemos boa parte da praia, tá acabando lá. Teve Gilma ali, ó. Com mais uma trainha ali. Uma caixa de isopor. Vamos não coloquei esse gelo aqui. Eu coloquei gelo na cacunda aqui, eu tô todo ensopado, ó. Só a água por causa do gelo. Mas a vantagem é que tá fazendo calor. Né? É. E aí, tá aí, ó. Aqui a gente tem que fazer aquela operação formiguinha. Ficar dois de lá e dois de cá. Passando a treia pra um outro até nós chegar na beira do rio lá embaixo. Então é isso aí. É isso mesmo. Bom, pessoal, é o seguinte. Nós já trouxemos boa parte da traia. Deixa eu ajudar meu irmão a sofrer aqui. Né? Porque aqui não é fácil. Ele tá com uma garrafa d'água na cacunda ali. E aí, é o seguinte. Já trouxemos boa parte. Pesou aí, Elion? Pesou. Põe no chão aí. Põe no chão. Então. Nós tá fora de forma. Nós estamos fora de forma, né? Então é o seguinte, trouxemos boa parte da traia já. E aqui agora a gente vai fazer aquela operação formiguinha, né? Igual o Rosenberg tá fazendo ali. E o outro vai receber lá embaixo. Pra finalizar aí o transporte da nossa traia. Voltar lá pra poder pegar o restinho que ficou lá em cima. Tá, pega. Vou pegar aí, peraí. Aí, pessoal, é o seguinte. Estamos fazendo a baldeação aqui. Pensa no trem como é. Pensa no trem que é ruim pra fazer. Como é que a gente já faz? Como é que nós faz? Tem que ser assim, né, Rosenberg? É, porque a serra aqui é alta. Então você tem que estar jogando a traia lá de cima. E a parando cá embaixo. O rio tá lá embaixo. Vamos acabar aqui. É, pessoal. Missão cumprida. Acabamos de descer a traia toda. Só falta esse colchão que vai encerrar. Olha a altura que é isso. Olha como é que é feito isso aí, ó. É desse jeito, né? É desse jeito que é feito isso aqui. Ai. Depois dessa tarefa. Jogamos a traia todinha lá embaixo. Uma por uma. Olha o rio. Como é que tá cheio? Mas vai valer a pena. Eu espero que vai valer a pena. Né, Tiagão? Vai valer a pena. Vai valer a pena. Deus, ele vai nos recompensar aí com uma boa pescaria. Eu quero profetizar isso, eu quero determinar isso em nome de Jesus Cristo, que nós iremos ter uma boa recompensa depois de uma missão dessa daí, que foi trazer essa traia lá de cima, né, até chegar aqui no nosso pouso, no nosso acampamento. Vocês já viram uma pescaria difícil como essa? Pois é, essa é a nossa pescaria. Aventura. Também tem um sofrimentozinho aí, viu? É isso mesmo. Vamos lá, então.